Ó, sem meias palavras, vamos falar o português correto aqui. Se você me perguntasse quem é o cara mais filho da p*** do Brasil, é difícil responder, porque tem muito. Mas com certeza, esses dois estariam ali disputando essa vaga. Dá uma olhada nisso. E depois de uma certa idade, você, ao olhar para a cara de uma pessoa, você tem como saber se ela está falando a verdade ou não. Bom, quando você vê esses dois caras juntos, né? O Bolsonaro lá, não, pô, dá pra ver quando você tá falando a verdade, que ele tá dizendo ali, né? Não, porque esse cara fala a verdade, o pastor Valdemiro fala a verdade, tá? Sabe o que que o pastor Valdemiro está fazendo agora, no meio da maior crise de saúde que o país já viu? Só hoje, no dia que eu estou gravando esse vídeo, o Brasil já bateu o recorde. Nós já estamos com mais de 800 mortes por dia dessa crise, tá? Nós já passamos das 10 mil vítimas desse problema, que com certeza está subnotificado. Um falou que vai fazer um churrasco e não é mais para 30 pessoas, é para 3 mil pessoas, é para 1.300 pessoas. Esse é um cara, né? Que é gripezinha, que é frescura, que é o caramba, que é só uma resfriadinha, que ele tem histórico de atleta, e daí, e não sei o quê. E o outro tá fazendo o quê? O outro tá vendendo semente a R$ 1.000 para curar o coronavírus. Nós vamos mandar uma semente pelos correios, ou os pastores e bispos vão entregar pessoalmente a todos que semeiam na vida. Na última reunião de bispos e pastores, apresentando com exame, com laudo médico, gente curada de coronavírus, em estado terminal, né? Podemos dizer assim, gravíssimo. Um estado muito avançado. E Deus operou e fez maravilha. Só tem um jeito de se vencer essas fases difíceis, é semeando, e semeando na obra de Deus. E vai ser lindo, porque eu vou fazer o propósito de R$ 1.000 por cada um deles. O propósito que eu vou fazer é de R$ 1.000 para cada um. E muitos que estão me assistindo também vão fazer de R$ 1.000. O pastor Valdemiro, o apóstolo Valdemiro, ele é mineiro, estudou até a quinta série e ele se tornou obreiro da Igreja Universal, né, do Edir Macedo. Só que ele era muito bom, cara. Ele começou a crescer, a ficar bom, a pegar muito dinheiro do pessoal, tal, começou a crescer demais, até que depois de 18 anos na igreja, em 97, ele brigou com o Edir Macedo, porque o pessoal começou a falar: pô, ele vai ser o sucessor do Edir Macedo, ele é bom, ele vai suceder, não sei o quê. A ambição do cara cresceu, o Edir Macedo falou: não, eles brigaram. E aí ele saiu e ele criou a Igreja Mundial do Poder de Deus, né? O que que ele fez para ampliar? E ele cresceu rapidamente. Ele começou a pegar vários pastores de várias igrejas e começou a ampliar. Até que um dia ele parou, porque estava tendo muito espião de outras igrejas entrando na igreja dele, só para pegar ali o crescimento dele. Ele: não, não, isso aqui é demais, e parou. E aí, cara, esse cara faz umas coisas tão absurdas que eu sinceramente eu fico imaginando por que a comunidade evangélica não se pronuncia contra, cara? Porque isso prejudica vocês mesmos. Eu conheço muita gente que é evangélica e que é séria e que realmente é bem intencionada. Tem lugares no Brasil que o cara, ele só tem como referência ou o traficante ou o pastor da igreja dele. E tem gente que faz o bem. Eu não consigo entender por que que esses caras deixam esse apóstolo Valdemiro deitar e rolar e não fazem nada. O pastor Valdemiro é o seguinte: ele é normal, tá? É normal a gente vender produtos acima do mercado. É normal isso acontecer quando você quer fazer uma arrecadação. Então, por exemplo, cara, você vende, sei lá, uma página do seu livro. Você vai escrever um livro, sei lá, compra uma página do meu livro por R$ 1.000. Mas você fala: ah, mas um pedaço de papel. Não é um pedaço de papel, é o ato simbólico. É normal você fazer jantar de arrecadação para a pessoa ir lá e pagar um valor caro num jantar, mas para te ajudar a arrecadar alguma coisa. Agora, o que esse cara faz é muito, é charlatanismo isso. Ele vende milagre. Ele, de verdade, ele vende produtos com promessas de milagre. Eu vou dar um exemplo para você aqui. Ele vendeu já tijolo ungido no valor de R$ 200, colher de pedreiro a R$ 150. Ele já vendeu fronha ungida pro cara ter bons sonhos. Meia ungida a cento e não sei quantos reais o par. Chave do céu ungida por R$ 300. Martelo da justiça por R$ 1.000. Ele já vendeu água ungida a mais de R$ 1.000, cara.
E o melhor de tudo, tá? Sem pagar imposto, porque esses caras, teoricamente, eles não estão lucrando. Eles estão vendendo ali produtos, né? Na igreja. Na verdade, desculpa, eles não estão vendendo produtos. Eles estão recebendo doações e, em troca, eles dão um brinde, que é o produto. O pastor Valdemiro, o apóstolo Valdemiro, em 2011, ele lançou uma toalhinha. Ele vendia a toalhinha dos milagres. Você comprava uma toalhinha lá com o suor dele e aí curava tudo. Ele dizia que aquilo lá curava AIDS, curava câncer. Tá? Não, você tá com problema de HIV. Imagina, compra a toalhinha ungida, que Deus vai te curar, e vai lá e você compra a toalhinha. O que aconteceu? Ele teve um problema no joelho. Sabe o que ele... Você acha que ele passou a toalhinha? Não, aí ele foi lá no Albert Einstein fazer a cirurgia dele. O apóstolo Valdemiro, ele... Isso, cara, isso é um absurdo. Ele, em 2013, acharam a carta que ele tava mandando pro pessoal... Pra literalmente, se fingir de enfermeiro e se fingir de pessoas curadas. Ele literalmente fala para as pessoas, cara, eu preciso que você me ajude a aumentar a minha arrecadação aqui, e para isso eu preciso que você se finja de uma pessoa curada, etc. E cara, se você não quiser ajudar, tudo bem, mas rasga essa carta e não mostra para ninguém. Tá aqui o documento, achado, teve matéria na época, etc. E por que que ele queria? Ele queria arrumar 500 mil reais... para comprar a MTV, né, e fazer o canal dele. Ele, em 2016, né, teve a igreja dele condenada a devolver 20 mil reais a um aposentado, né, que teve câncer, e acreditou na falsa promessa de cura do apóstolo Valdemiro, e a justiça condenou ele a devolver os 20 mil. Ele, não, mas minha igreja não faz isso, minha igreja não faz isso. Beleza. Em 2017... ele tomou uma facada, um negócio super esquisito. De repente, um cara entrou lá, deu uma facada, o cara tomou 25 pontos e, de repente, ele divulga uma foto, mas ele esqueceu a cicatriz. Uma história mal contada pra caramba. O que que ele fez depois? É óbvio que ele se martirizou e não sei o que lá, e ele usou a camisa dele ensanguentada para curar fiéis. Então você ia lá, né, passava a mão, né, tinha ela coberta num manto, uma história assim, você passava a mão e você... se curava. O ano passado, 2019, ele lançou um perfume, tá? Pra você ir lá e ajudar nas doações emergenciais. E em 2019 também, ele pediu doações pra igreja na ordem de 10 mil. E o jeito como ele pede, cara, é de um charlatanismo absurdo, cara. É o seguinte, ele fala o seguinte, se você dá só 10% do teu salário, você está cumprindo nada menos que a sua obrigação. Porque Deus mandou e ele diz que é ordem, ele diz que é lei. Ele chega a falar essas palavras, é lei. Você tem que doar 10% do seu salário, no mínimo, porque senão você estará roubando de Deus. Então é assim, ó, ou você deposita 10% do seu salário, no mínimo, na conta da minha igreja, ou você estará roubando de Deus. Olha o nível que esse cara chega. E óbvio, né, cara? Ele vai lá e fala, você precisa dar mais. Nós precisamos de doação. Eu vou falar com todo mundo, eu quero 10 mil reais, eu quero 5 mil reais, eu quero não sei o quê. É exatamente igual o Marco Feliciano. Todo mundo esquece disso. Ele chegando pro pessoal ali, inclusive pra cadeirantes, tá? Pedindo o cartão de crédito dos caras, né? E falando assim, não adianta você colocar o cartão de crédito e não dar a senha. Porque aí você quer um milagre, você dá o cartão de crédito sem senha e vai pedir milagre como? Né? Esse é o nível desses caras que, infelizmente, se utilizam da fragilidade, da falta de instrução de muitas pessoas e enganam essas pessoas da maneira mais vil, da maneira mais podre, da maneira mais cruel que você pode imaginar. Você pega famílias, cara, endividadas, pobres, o pessoal que realmente não tem instrução, que está num momento de desespero, de agonia, se apoia numa falsa promessa de um falso mensageiro de Deus e ainda doa dinheiro, carro, casa para esses caras fazer essa palhaçada. Eu vou deixar aqui no final o vídeo do próprio apóstolo Valdemiro para você ver e você julgar o que você achar de um cara desse e ainda mais de um presidente da República que, além de fazer churrasco num momento como esse, ainda, né, em troca de populismo, em troca de voto, apoia e diz que um cara desse é um cara que fala a verdade. Né? É engraçado, né? Roberto Jefferson, pastor Valdemiro, pessoal do Centrão, esses falam a verdade. Agora, Sérgio Moro, todo o pessoal que critica o governo, não. Esses são todos mentirosos. Vê aí, um abraço e vamos questionar tudo. Eu queria que você fizesse investimentos de 10 mil, de 5 mil.
de R$2.000, de R$1.000. Queria convidar agora, convocar os empresários, comerciantes, fazendeiros, para investir em R$10.000, R$5.000, R$2.000. Isso diretamente na conta da Igreja Mundial do Poder de Deus, não é conta do apóstolo, do bispo, da bispa, não. E os demais que vêm investir a oferta do carnezinho, que é R$ 70,00 mês, que é simbólico, é 7% de um salário mínimo. Mas tem gente que pode investir isso. Ah, mas eu estou investindo meu dízimo. Não, você não está investindo o seu dízimo, você está devolvendo o dízimo. Até parece que se eu dou alguém o que já é dela, eu estou investindo na vida dela. Claro que não. O dízimo é de Deus, o dízimo é da obra. O dízimo pertence a Deus. Você mexer nele, você vai fazer como o Adão e Eva fizeram quando comeram aquele fruto da árvore que não podia mexer. E aí foram expulsos do jardim, dos privilégios. É. O sujeito que toca no dízimo, que rouba a Deus no dízimo, ele vai perder os seus privilégios, porque Deus cerca o homem de privilégios. Ele vai começar a andar doente, vai dar tudo errado na vida dele, as portas vão se fechar. Então você tem que devolver o dízimo a Deus, devolver. Você quer investir? É oferta. Investimento é oferta. Você não está investindo dízimo, não. Você não está fazendo vantagem nenhuma devolver dízimo, não é de Deus. Isso aí é de Deus. Você está pensando, bate no peito, eu dei tanto de dízimo. Você deu nada. Você devolveu o que é de Deus. Você quer dar, você tem que dar, é dos seus 90. 10% é da obra, é de Deus. E ele poderia pedir 90, mas ele pediu 10? Pediu não, né? Ele exigiu. Isso é exigência, não é pedir também, não. É uma ordem. É ordem. Isso é regra. Isso é ordem, isso é lei. Devolver o dízimo, porque é de Deus. 10% de tudo que você ganha é de Deus. Isso aí não é seu, não. Você nem chega perto para gastar, para mexer. Isso é de Deus. Dos 90, se você dá alguma coisa, aí você está dando. Aí você está investindo. Até o último dia desse mês, estou chamando empresários, comerciantes, lojistas, que façam investimento de 10 mil, de 5, de 2, de 1.000. De 500, de 300, 200, de 100. E todo o povo, né, a massa, vem investir a do carnezinho aqui. Isso aí é investimento, isso aí é uma oferta que você está dando. Tá? E devolver o dízimo fielmente, tá bom?